E no Outro Olhar de hoje, você vai ver a dificuldade das crianças com deficiência para conciliarem a rotina dos tratamentos e o direito de brincar. A produção é da AVAP. Conciliar a escola com uma agenda de atendimentos médicos e terapias. Assim é a rotina de uma criança com deficiência. Ele tem hidrocefalia e mielomeningocele. Ele passa no médico da coluna mesmo, especialista da coluna. Ele passa no urologista, porque ele, pela uma formação da coluna, ele não sente nada da cintura para baixo. Mas tão importante quanto tratar é nunca abrir mão de brincar. João Vitor chega preparado para descobrir um novo mundo e ver sair das histórias em quadrinhos personagens que ele adora. Eu quero ver o Cebolinha e o Cascão. Se tiver alguma dificuldade, como é que faz? Eu dou, eu acho. Se eu conseguir também, né? Brincar é uma oportunidade de desenvolvimento. Brincando, a criança descobre o mundo, organiza emoções e aprende a criar relações sociais. Sobre pisos que facilitam o circular das rodas, João segue atrás de suas fantasias. Que é bem amplo, a cadeira dá pra gente circular muito bem com a cadeira de roda, né? Tem as rampas que também são necessárias. Aqui é muito bom para crianças que, assim, têm essa necessidade especial, aqui é muito bom. O que ele não pode fazer, eu tento fazer por ele. Os brinquedos que não dá pra ele, eu tento ajudar, para que ele não se sinta como uma criança excluída.